impulso radiativo está partindo daqui, do mar irlandês. Parece que há problema com X-17. Chefe. Senhor? Ative unidade submarina número 4 para inspeção. Sim, senhor. Qual a triangulação desse vazamento? Quadrante 075, senhor. Alcance 600 metros. Confere. Eis nossa posição no mar irlandês. Aqui, aqui e aqui. É onde devem inspecionar. O X-17 é a mais poderosa arma nuclear de defesa já aperfeiçoada. Quão poderosa, senhor? Há 17 instalações secundárias, bem como a instalação principal. Nós chegamos aqui bem na hora. O vazamento deve vir de uma das instalações satélites. Não há dúvida alguma. A ideia do mar irlandês explodir bem debaixo de nós não é muito convidativa. Yamato. Chefe, o que o mordeu? Você ouviu esses nomes, Kowalski? Sim, ouvi. E daí? E daí? Swenson, Kruger, Lopes, Yamato. Que espécie de gente é essa para enviar para a costa da Irlanda? Mergulhadores nucleares, apenas isso? E que procedimento eles têm no tratamento com os pequeninos? Com quem? Esqui, os leprechauns, duendes. Ah, os leprechauns. Ora, chefe, que é isso? Vamos. Oh, eu não esperava que um cabeçudo chamado Kowalski entendesse o que estou falando. Mas essas águas pertencem aos pequeninos e eles não vão gostar muito de toda essa mexida aqui perto. Sim, claro. Mas o almirante não vai gostar muito de não saber nada da unidade 4. E o que você pensa que eu ia fazer? Pensei que talvez fosse revistar a sala de mísseis atrás de um homem verde ou sei lá. Sala de mísseis ao controle, unidade 4 a caminho. Viagem ao fundo do mar. Restaurando Richard Bezahar. De David Harrison. Versão brasileira A.I.C. Zabar.
tenho visto tão gloriosos fogos de artifício desde que pus fogo em Killarney. Apaguem os fogos dos painéis, acelerado! Todos os marujos a seus postos, verifiquem os controles, andem! Isso foi há 500 anos atrás, na véspera de Todos os Santos. Unidade 4, unidade 4. Aqui é o almirante. Informe. Qual é a situação? Informe. Ativem câmeras de popa e proa. Apanhem os mergulhadores. Bem, isso os deixará ocupados por instantes. Agora eu vou ver se apanho a minha fortuna em ouro. Nada, não há sinal deles. Então um dos satélites destruiu-se. Mas estamos aqui. Se ele explodisse realmente, não estaríamos. Não. A bomba. O sistema de ignição. Algo foi mal, com força bastante para destruir aquela parte da instalação sem causar a explosão nuclear. Que efeito terá na instalação principal? Isso é o que iremos descobrir. Patterson, prepare o subvoador para lançamento. Sim, senhor. Lee, você vai até lá. Como sabe, o subvoador está equipado com unidades de controle remoto para manejar a instalação caso algo não dê certo. Certo. Tem um belo trabalho à espera. Verifique a operação do controle remoto. Sim, senhor. Está tudo 100%, senhor. Podemos corrigir qualquer defeito sem sair do subvoador. E a contagem de radiação? Ainda subindo, senhor. Subindo, não é? Eu imagino como isso pode ser. É claro que não pensam que eu tenha algo a ver com isso. Algo errado, senhor? Eu não sei. Apenas tive tive a impressão de que algo não estava direito. Mas está tudo verde, senhor. Deve ser a minha imaginação. Pois pode continuar pensando assim, capitão. Pois continuará não me vendo, a menos que eu queira. Agora eu vou pensar como servirá aos meus propósitos. Aqui está. Tudo o que eu preciso saber para destruir as armas lá fora e carregar o ouro. Esse é um esforço bem infantil para impedi-los da minha espécie. Insensata no mar está o filão mestre do ouro dos leprecons. Ouro. Antes da lua deitar-se, ele será meu. E pobre daquele que se colocar em meu caminho. Música.
Lá está. Não parece muito perigosa daqui, senhor? É a instalação principal do sistema de defesa. A força bastante enterrada ali para explodir metade do hemisfério norte. SV-1 civil. SV-1 civil, responda. Na escuta ali, prossiga. Chegamos à instalação principal, almirante. Não há indicação de defeito algum. Mas o contador de radiação está subindo rapidamente. Estamos 25 milirroitingen sobre o normal. Isso confere com nossa leitura aqui. Escute bem, há um controle termofixo dentro do complexo que governa a radioatividade. Precisa trazê-lo de volta ao normal. Veja o controle termofixo. Sim, senhor. Qual a delicadeza do sistema de controle? É muito delicado. Qualquer mudança na radioatividade, subindo ou descendo, pode ligar todo o complexo. Pois bem, vamos fechá-lo. Gentilmente. Câmbio, desligo. Vamos lá, Pat. Docemente. Docemente, senhor. Senhor, acha que ele conseguirá? É preciso. Do contrário, esta parte do mundo vira fumaça. Inclusive as lendas dos pequeninos. O que foi isso? Eu só estava pensando alto, senhor. Eu sei que o capitão era bem, muito bem. Mas... Mas o quê? Bem, eu... Eu não acho que os Leprechauns vão gostar muito do que está acontecendo lá fora. Isto é... Se existissem... Vamos manter a cabeça no lugar, chefe. Já temos bastante problemas aqui. Sim, senhor. Leprechauns. Calma, calma. Sim, senhor. Continue, está quase fechado. Pare. Trabalhamos direito, senhor. Ao menos controlamos a contagem radioativa. Agora... Olha. Baixa no pessoal? Não abaixa, senhor. Então veja o casco e informe se necessário. Sim, senhor. Subvoador, aqui é o civil. O que houve aí, Lee? Está me ouvindo? Qual é a sua situação? É mal, almirante. É muito mal. E quando eu terminar com vocês, irá ficar muito pior. Está ouvindo, Lee? Informe, câmbio. Ouvimos, almirante. Parece que a pressão nuclear explodiu a tampa. Se o descontrole continuar, todo o complexo explodirá em uma hora. Pode fechar a tampa? Pelo que posso ver, ainda está segura pela dobradiça interna. Toda aberta, mas nosso controle telemétrico talvez feche. Nós vamos tentar. Tentar ativar os controles. Sim, senhor.
Pois bem, agora vamos ao contato. Sim, senhor. O que causou isso, senhor? Eu não sei. Os impulsos telemétricos devem ter encontrado um campo de força e voltado contra nós. SB1 ou civil? SB1 ou civil, responda. Qual o problema, Lee? A explosão deve ter criado uma espécie de campo de força, almirante. Os impulsos do controle remoto não atravessam. Alguma ideia? Sim, senhor. Dispare um torpedo no campo de força. Sem carga explosiva, só o choque talvez dê certo. Certo. Chefe. Senhor. Prepare torpedo número 1 para fogo sem carga explosiva. Sim, senhor. Sala de mísseis ao controle. Torpedo de proa número 1 pronto para fogo. Atenção. Sim, senhor. Coordenadas de fogo. Estão em cima, senhor. Muito bem. Fogo. Desintegrou quando atingiu o campo de força. Lee, está tudo bem? Lee, está me ouvindo? Almirante, grande onda de choque aproximando. Atenção, firmes para a colisão. Atenção, firmes para a colisão. Veja o controle de danos. Civil ao subvoador. Civil ao subvoador. Responda, subvoador, informe. Qual o seu estado? Não sei dizer. Parece que fomos atirados ao fundo. Uma coisa é certa, almirante. Não vamos conseguir força para mover. Tome uma providência. Depois informe. Afirmativo. Muito bem. Preciso saber a extensão desse campo de força. Vamos ver o que o Anhack nos mostra. Vem, vamos lá. Vamos, rapaz. Fique de pé. O que houve, chefe? É melhor deixar o doutor decidir o que houve com você. Chegará à enfermaria? Sim. Sim, eu acho que sim. Então pode ir. Verificarei as coisas por aqui. Vou informar o almirante. Talvez ele... Você está com um grande problema, meu rapaz. Gostaria de tomar um copo de leite. É um bom calmante. A vaca é de inteira confiança. Quem é você? Meu nome é Patrick Moore O'Shaughnessy. Leprecon e sapateiro. Todos os leprecons são sapateiros. Eu sei. Leprecons não existem. Exceto, é claro, que existimos. Você jamais iria me ver, mas é que meu humano Mickey está a bordo com todo o seu mal. Do que é que você está falando? Do meu irmão Mickey.
Oh, que poderes ele tem com seu terrível cachimbo maldito e sua ambição pelo ouro. Oh, Deus, que pancada eu levei na cabeça. Mas não vá ter ideia errada. Os léprecons são bons. É, nós cantamos e dançamos com as criancinhas e fazemos cair a chuva para nascer as colheitas. Isto é, exceto meu mano Mickey. Ele é a ovelha negra que surge uma vez cada 1000 anos. Agora está atrás do ouro. Ouro? É, e borbulhando e brotando no mar. E ele vai pegar tudo. É? Oh, Francis, você precisa se recuperar. Isto é uma espécie de sonho. E poderia ser um sonho, eu só espero que não se transforme em pesadelo. Olhe, já está começando. Eu sei o que está pensando, mas não importa como eu fiz, você só olhe. De acordo com isso, é preciso explosão nuclear para destruir o campo de força. Se usarmos isso, destruiremos o subvoador também. Isso exige outra resposta. Exige coisa nenhuma. Nem mesmo um pensamento bobo. O quê? O que disse, senhor? Eu não disse coisa alguma. Ele disse. Quem? O homem de roxo. Foi ele quem disse. Ora, ora, almirante. É claro que não quer que eles vejam coisas feitas só para os seus olhos. Ou coisas que só os seus ouvidos ouvem. Que homem em roxo, senhor? Você... não está mesmo vendo? É claro que não. Nem mesmo sendo um cujo ancestral veio do velho solo. Acontece que está interferindo com a conversa entre nós. Mas eu dou um jeito nisso. Não sei quem é, como chegou aqui ou como conseguiu isso, mas quero uma resposta rápida. Basta lhe saber que sou alguém que diz que não vai fechar esse poço. Eu não permito. Você não permite? Não permito. Pois sou Michael Moore O'Shaughnessy, Leprechaun. Leprechaun? Mas que espécie de tolice. Eu vim aqui recolher o ouro. Que ouro? Não existe ouro aqui. Está lá no poço, borbulhando. Pensa que eu não sei, pois fui eu quem soltou a tampa. Logo brotará como uma flor. Mais ouro do que se poderá imaginar. E serei o rei de todos os léprecos da Irlanda. Mestre de armas. Senhor. Mande um grupo de segurança à sala de controles. Sim, senhor. Há um lepre... Ah, há alguém aqui que eu... Então vai tentar fechar o poço e impedir que eu chegue ao meu ouro. Pois não vai impedir coisa nenhuma. Agora, nem nunca mais. Vai aquietá-lo uns minutos, bravo rapaz. Eu devo ter um parafuso solto. Quem era aquele que nós vimos lá? Era meu irmão Nick, e eu já expliquei isso. Oh, que poderes que ele tem, e todos poderes maus. Pois ouça, seu leprechaun, ou seja lá o que for. Eu quero saber o que está havendo aqui, quero saber já. Não devia fazer isso. Jamais deve puxar a barba de um leprechaun. Tem que ir à enfermaria. Talvez o médico tenha resposta para mim. Alguém tem que ter respostas para mim.
Mas que rapaz tão bonzinho. É uma pena que o meu maldoso irmão esteja planejando coisas horríveis contra ele e esse seu barco tão fino. Tem que haver algo que eu possa fazer para ajudar. Meu bom capitão lá, onde será que está a fonte do ouro? Se eu pudesse lhe dar uma mão. É isso, Patrick. Vá ajudar o bom capitão. Doutor. Chefe. Onde está o doutor? Saiu, chefe. Qual o problema? Eu preciso de algo rápido. O que houve? Viu algum fantasma? Não, era um leprechaun. Oh, um leprechaun. É. A mim parece que você teve um sonho mau, chefe. Não, não foi sonho. Eu vi e falei com ele. Era verde. Claro. Claro. Não há nada de estranho nisso. Todos os leprechauns são verdes. Não, não. O irmão é roxo. Ora, vejam só. Leprechauns roxos e verdes. É. Não vinham montados em elefantes rosas, vinham. Engula isso, marinheiro. Eu sei o que vi. Sim, claro, chefe. Olhe, tome uma dessas pílulas. Esqueça, esperarei o doutor. Quando é que ele vai voltar? Fiz-lhe uma pergunta, Marujo. Quando é que o médico... Não, não vai querer esperar pelo médico aqui. Vai ser um longo, longo tempo. Não, não. Você não é real. E eu me recuso a acreditar. Ora, não me diga. Talvez quando eu mandá-lo juntar-se ao bom doutor... Nada disso, Michael Moore O'Shaughnessy. Oh, meu irmão Patrick Moore O'Shaughnessy. Completamente. E vi o que você fez aqui no submarino. E é você, mísera traça, que irá impedir-me? Claro que sou. Temo você está fazendo coisas más, Nick. E deixe este moço e este barco. Não, nunca. Não sem o meu ouro. Não existe ouro a bordo. Você não entendeu, rapaz. Nick é muito mal. Ele quer libertar o ouro que está lá embaixo. Deve ter ficado louco. Não há ouro lá. É só uma arma de defesa nuclear. É só uma arma de defesa nuclear. Oh, é mesmo? E quando ela explodir? Acabará com meio mundo. Libertando uma fonte de ouro. Ouro lindo e amarelo que fará de mim o mais poderoso leprechaun do mundo. Foi terrível, terrível. Ele é um mal encarnado. É. E iguais a você não irão impedir-me. E chega de conversa. Mandarei este homem para o além. Não, não vai. Eu o protegerei. Não me traia, Patrick. Saia da frente. Minha mágica o impedirá. Não por muito tempo. Os dois ficarão aqui. Para sempre. O que é para sempre? Oh, a maldade que há nele. Colocou uma barreira leprechaun. Como? Como vou sair daqui? Mortais jamais sairiam. Quer dizer que vou ficar aqui para sempre? Você ficaria se o humano Mix se lembrasse de separar-nos. Mas talvez o meu martelo quebre o encanto. Estamos livres, rapaz. Vá ver o almirante. Eu me porei a caminho para ajudar o capitão. Poderei dizer quando essa coisa vai explodir. Deve haver outro meio de desligar os danos e pôr isso em funcionamento. Pobres rapazes, que horrível perda de tempo. Quando meu irmão Mick faz alguma coisa de mal, é o pior que pode acontecer. Aqui é que está o coração do problema. Se eu tivesse os poderes do Mano Mick, consertava.
Mas eu passei os últimos 1000 anos fazendo sapatos. Talvez remendão não devesse passar do remendo. Mas estando a situação como está agora, eu acho que farei uma tentativa. Epa. A linha esquentou, capitão. Então, ligue o botão. Sim, senhor. Vamos ver se saímos daqui. Certo, senhor. Ativar força total. Ativada, senhor. Muito bem. Vamos lá. Não andamos, senhor. Ligarei a força auxiliar. Muito bem, Patterson. Fique de dedos cruzados. Deu certo. Estamos andando. Muito bem, muito bem. Tudo irá dar certo agora. Ou não irá. É bom ver o que o Mano Mick vai fazer. Então deseja ver o que vou fazer, hein, Patrick? Olha, é muito simples. Farei com que leve meu ouro à superfície quando explodir o negócio lá fora. Prepare-se para ativar o sistema de controle remoto. Tentarei romper o campo de força. Nós temos de fechar o sistema de defesa. Vai fechá-lo, não é? E privar-me dos direitos sobre todo o meu ouro. Não, não hoje, meus velhos. Olha agora, olhe só. O meu bonito, o meu lindo ouro. Agora só falta um pouco menos de 1 hora e a coisa toda explodirá. E não haverá ninguém para ver, exceto, é claro, Mickey sozinho e o seu glorioso ouro. Essa é boa agora. Preciso dar um jeito no jogo. Enfermaria vazia. Controle vazio. Se não tivesse certeza, diria que estou a bordo sozinho. Ah, mas você tem certeza, meu caro rapaz. Que é isso aí? Você sabe que eu estou a bordo com você. E estou aqui para ajudá-lo contra tudo aquilo que o meu mano Mickey imaginar contra você. Não você de novo. E por que não, meu jovem? Você está em desespero e alguém tem que ajudá-lo. Pois escute. Talvez seja um Leprechaun ou não, mas seja quem for, se quer ajudar, localize o almirante. Pois era exatamente o que eu pretendia fazer desde o começo. Já que eu não tenho os poderes mágicos do meu irmão Mickey, aquele maldoso, eu consegui as respostas dos seus truques de desaparecimento. Espere. O que é isso? Um muito bem preparado pozinho de trevo com um gostinho mínimo de folha de guiné para dar sabor. É, pelo menos eu acho que é isso. Ora, o que isso tem a ver com o almirante? Paciência, meu rapaz, paciência. Saberemos no momento. Agora vamos ver se eu me lembro da fórmula mágica. Vejam só! Deu certo! Deu certo!
Almirante, está tudo bem? Quê? Claro que está tudo bem. Por que não deveria? Onde está todo mundo? Sumiram. Parece que não há mais ninguém a bordo, exceto o senhor e eu. Havia alguém mais, um homem de roxo. Sim, senhor. Você ouviu? Sim, senhor. E acho que vi também aquele homem de verde. Que homem verde? É Patrick Moore O'Shaughnessy. E... É um lépico. Não sei o que está havendo aqui. Talvez sejamos vítimas de alguma alucinação ou influência alienígena, eu não sei. Mas há uma coisa que eu sei. Esse é o problema que temos de solver. E se estou certo, temos pouco mais de uma hora para isso. Civil ao subvoador, civil ao subvoador. Lee, está me ouvindo? Aqui é Nelson, responda. Deve haver jeito de fechar essa instalação. Com um campo de força lá e o subvoador aparentemente inútil... Espere aí um momento. As cavernas de construção. Como? Há uma série de cavernas de construção além do complexo. Usaram para construí-lo, depois abandonaram. Sim, senhor, mas não percebi como... Com alguns mergulhadores lá colocando cargas explosivas contra a parede, talvez possamos abrir uma passagem para o complexo. Almirante, não há mais ninguém a bordo do barco. Então iremos nós mesmos. Venha. Pobres moços. Que horrível tarefa eles têm nos ombros. Eu ainda tenho 3 pitadas da minha forte poção. E se eles precisam de ajuda, ajuda eles terão. O que? O que está vendo? Digo, eu... Acho que nos mandaram aqui. Mas eu não me lembro de nada. Eu também não. O último que me lembro estava no controle. Chip, o que está fazendo aqui? Eu não sei, senhor. Nós... Parece que nós três surgimos aqui. Bem, isso não importa. Eu já vi que tem um compacto de mina. Estão equipados para mergulho. Por isso, é exatamente o que farão. O quê, senhor? Conhece as cavernas subterrâneas além do complexo nuclear? Sim, senhor. Vão lá. Destruam as paredes entre a caverna e o complexo. Entrem lá e impeçam a continuação daquilo. Certo. E quanto tempo nós temos? Tem 1h23. Vamos lá. Da rádio onde meu querido ouro está oculto. Pois se é mais maldição que querem, mais maldição irão ter. Senhor Morton. Foi acionado o relógio detonador.
Pode desligar o senhor. Não, preciso de um extrator de fusos. Senhor, o relógio foi posto para detonar. Uma hora depois do fuso ser ativado. Então temos uma hora para voltar ao civil. Isso nos dá muito, muito tempo. Vamos preparar o negócio. Será que eles nunca vão parar? Eu juro pelo rei Og que eu nunca vi imortais mais teimosos do que eles. Sim, mas eles são mortais. Isso quer dizer que eles podem morrer. Ele sumiu. E estamos presos com essa bomba que vai explodir. Ainda temos tempo. Morton chamando o civil. Morton chamando o civil. Responda, almirante. Mas escuta, Chip. Estamos presos. Jensen morreu. E você e Kowalski? Inteiros, mas há algo mais. Uma das minas foi ativada. E não estamos tão perto da parede do complexo para assegurar que ela quebrará, explodindo aqui. Bem, faça o que puder, Chip. Seja. O que podemos fazer, almirante? Estão imobilizados. Não temos ideia do que houve com o capitão e Patterson. E veja lá. Um complexo nuclear vai explodir em uma hora. Gostaria de saber quem está por trás de tudo isso. Eu lhe daria um murro bem pelo meio. Meio de quem, chefe? De um leprechaun, um duende, uma fantasia, um campo de... Campo de força? O que é isso? Nós vamos jogar o civil diretamente nesse campo de força. Vamos ver se nós dois somos capazes. Ligado o controle automático. Num minuto, senhor. Ligado. Iremos com força total no curso diretamente contra o campo de força. Muito bem. Segure. Distância do campo de força? 600 metros. Vaca, vaca. Sim, senhor. 500. 400. 300. 200. 100. 50. Impacto. Estamos parados, senhor. Eu pensei que nós íamos tentar quebrar aquele campo de força, mas eu vejo que foi... Nós íamos. Mas veja os controles telemétricos, estão verdes. Algo deve ter dissipado o campo de força. Então nós ainda temos a chance de fechar o complexo. É, só uma chance. Não sei o que houve com o tempo, mas só temos alguns minutos. Ative o sistema de controle remoto. Sim, senhor. Vamos lá. Então, vocês são os tais que querem estragar os planos de Mike Moore O'Shaughnessy. Pois bem, agora estão vendo. E olhem aqui, se puderem. 60 segundos. É só o que tem agora.
60 segundos antes que o complexo seja destruído e todo o lindo ouro do mar enterrado embaixo do ceradeiro. É, mas vocês dois estarão bem mortos, então. Providenciarei isso agora mesmo. Não, Nick, nada disso. Você não vai providenciar a morte de ninguém. Mas não será um duende pequeno e covarde como você que irá impedir-me. Ora, minha mágica pode não ser tão forte quanto a sua, Nick. Mas o direito está do meu lado. E aposto isso contra o poder negro do seu cachimbo. Ah, mas que coragem. Então vamos ver se impede que eu envie a alma deste homem para a perdição que ela merece. Não, nada disso. Eu vou impedi-lo. Oh, mágica por mágica, mano. Pois então assim seja. Mas a sua já começa a enfraquecer. O braço começa a tremer. O dedo começa a baixar. Mas não aguentará até o complexo lá fora explodir. Então todos morrerão. Mais uns segundos. Apenas uns segundos. Aí então todo o ouro do mar da Irlanda será meu. Ative os controles. O que é que há? Estou tentando, senhor. Não há resposta. Então transfira toda a força auxiliar nele. Não aguento, capitão. Controle. Faça o que eu mato! Ótimo, almirante. Ótimo. Só um pouco sacudidos, porém bem. O que houve? Bem, o complexo não explodiu, será isso que o preocupava. Mas conseguimos fechá-lo com a ajuda da explosão. Por quê? Eu não sei. Veio de umas formações rochosas, do outro lado. Chip deve ter conseguido colocar as minas a tempo. Mas que minas eram essas? Explico a você depois. Volte para bordo o mais rápido possível. Tudo bem, chefe? Não, eu acho que nunca mais ficarei bom. Não enquanto ele estiver aí. Pois não se preocupem comigo, rapazes. Não com Patrick Moore O'Shaughnessy. Não estou preocupado com você, Patrick. É o estado da minha mente que me preocupa. Eu não me preocuparia com isso. Com meu mano indo descansar o seu espírito mal por 1000 anos, eu voltarei para minha sapataria. Não, não, espere. Não nos deixe agora, sim. Digo, onde está o resto dos homens? Quem foi que disse que eles não estavam aqui todo o tempo? Talvez você pense que andou tendo um pesadelo. Mas um pesadelo é um sonho, e um sonho é imaginação. E uma imaginação é uma ilusão. E ilusões são o maior estoque de um Leprechaun. Bem, talvez nos vejamos de novo. Mas por enquanto, eu direi somente até logo. Então, chefe. Não me pergunte, senhor. Se não fosse pelo fato de estarem perdidos o comandante Morton e Kowalski, eu diria que nada aconteceu. Você viu? Aqui é Morton. Mergulhadores especiais estão voltando e solicitam permissão para ir a bordo. Concedida. Concordo. Nada aconteceu, chefe. Nada, senhor. Nem quero pensar no que haveria se tentássemos contar essa história para alguém.